E bem, pessoal, já que estamos aqui, deixem muito um like, subscrevam-se no meu canal, caso não forem inscritos, e ativem o sininho de notificações para receberem todos os vídeos novos. Ok. Mas bem, o que vocês têm de fazer é ir aqui para baixo. Espera. É. Vamos para este lado. É mais rápido. Pega mais as pinças. Vou entrar aqui. Aqui. E bom, pessoal, o que está por trás disto? Está aqui. Tudo normal. Mas o que nós não sabíamos é que há aqui uma passagem secreta. Vamos atravessar este monte de carne. E olhem só, pessoal. Há uma porta. Olhem só. Uma fotografia aqui na rua. Ups! Deixa estar. Tudo aqui. Pois é. Eu não sabia disto, pessoal. Deixar a panela fechada. Quando eu quero a panela fechada, preciso de alguma coisa para isso aqui. Depois esta parte de baixo. Este aqui é só um quadrado sem nada. Eu não vou terminar o vídeo porque eu só quis mostrar-vos isto e para mim. Ah, esta é a porta. Sai de estrada. Não sei se vocês já sabiam disto, mas se não sabiam, deixem um like. E pronto. Foi isto, pessoal. Bem, espero que vocês tenham gostado deste vídeo pequeno. Este é que foi bem pequeno. Mas eu só decidi mostrar no vídeo. Os próximos da Goiânia aqui à noite. Isto são 21h40.